Vou compartilhar com você, nesse vídeo, um versículo bíblico que, se você ler ele todo dia, se esse versículo entrar na sua mente, se arraigar na sua mente, nunca mais vai te faltar nada. Antes de falar esse versículo, eu estou respondendo aqui uma pergunta que eu recebo muito, né? Fabrício, por que você fala tanto da Bíblia? E algumas pessoas falam sobre isso de uma forma, vamos dizer assim, negativa, no sentido tipo assim, fala, cara, a Bíblia é uma enganação, esquece isso, para de falar sobre isso. Já outros gostam, né, quando falam, e outros já falam assim, ah, isso que você fala sobre a Bíblia está deturpado, você está deturpando e tudo mais. Por que que em vários vídeos eu falo com você sobre a Bíblia? Simplesmente porque é o seguinte, a Bíblia é uma das, vamos dizer assim, das coisas que mais influenciam. Né, os ensinamentos da Bíblia é um dos que mais influenciam as suas crenças. Aquilo que você acredita, e isso lógico que eu estou falando de uma forma geral, pode ser que para você não tenha, não, isso não faça sentido, mas para a maioria das pessoas aqui no Brasil, né, enfim, na maior parte do mundo, os pensamentos que a maioria das pessoas tem direta relação com o que está na Bíblia. Direta relação. A questão é que a Bíblia é assim, olha, vou falar aqui para você o mais abertamente possível. A Bíblia, para mim, ela é como fogo, sabe? Você pode usar o fogo para fazer comida, para se esquentar, ou você pode usar o fogo para matar alguém. E a Bíblia, para mim, sinceramente, dependendo da forma como você a utiliza, é assim. Durante muito tempo, eu vi a Bíblia como um livro de punição. Faça isso, senão você vai morrer. Hoje eu vejo a Bíblia como um livro de libertação, tá? Então eu falo bastante aqui sobre versículos bíblicos para você, por isso, porque a Bíblia influencia diretamente no pensamento e nas suas crenças, e a sua vida é governada pelas suas crenças, beleza? Então, que versículo é esse? É um versículo desse tamanhozinho assim, né? E muita gente tem esse versículo, inclusive, em quadros, né, em casa e tal. Que é Salmo 23, 1. Salmo 23, 1. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. E aí, como eu estou dizendo aqui que isso, essa questão da Bíblia, é óbvio que isso aqui vai fazer sentido para você se você acredita e aprecia a Bíblia. Se não, não vai fazer sentido, tá? Mas se você é uma pessoa que aprecia a Bíblia e se você tem dificuldades, vou falar aqui especificamente no aspecto financeiro, esse versículo não está arraigado na sua mente. Tudo que a gente conversa aqui, o princípio por trás de tudo é: você tem na sua vida o que você acredita. Então, se você tem dificuldades, você não acredita que o Senhor é seu pastor e nada te faltará. Você não acredita que nada te faltará. Você não acredita, porque se você acreditar, nada me faltará, nada te faltará. Se isso não faz sentido para você ainda, assista outros dos centenas de vídeos aqui que tem no canal para fazer sentido. Mas é isso que eu acredito, é isso que eu procuro ajudar você aqui. Se você tem medo de que falte isso, esse versículo não está arraigado em você. O vídeo de reprogramação que eu tenho aqui, que é o mais visualizado, é o que diz: Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Qual que é o objetivo dessa frase, dessa afirmação? Arraigar isso na sua mente. Se você for lá nesse vídeo, você vai ver centenas e centenas e centenas e centenas de relatos de pessoas falaram: Nossa, como que isso realmente mudou tudo? Por quê? Mudou a crença. Você muda, muitas vezes, quando você. Como eu estou dizendo, dependendo especialmente da religião que você é, né? Muita gente às vezes fala assim: ah, a Bíblia, cara, o que você sabe da Bíblia está diretamente ligado à religião que você pertence ou pertenceu, sabe? Se você for católico, você vai ser de uma forma. Se você for evangélico, e aí, por exemplo, no evangélico tem várias vertentes, cada um tem um foco numa coisa. Então, aquilo que você pensa está diretamente ligado à religião que você foi criado, que você escolheu para você, enfim. E dependendo do, vamos dizer assim, do lado da Bíblia, né? Do aspecto da Bíblia que aquela religião focar,
Você vai acreditar que tudo é difícil, que você nasceu para sofrer, que você não é merecedor, que você tem que ser pobre, que os pobres são mais felizes, porque Jesus não tinha nem onde deitar a cabeça, porque o rico não quis seguir Jesus. Dependendo, ela vai seguir nesse sentido aí e você vai ter dificuldade. Mas você pode escolher também. E aí é puramente uma questão de escolha, puramente, puramente uma questão de escolha. Você pode escolher vamos ver assim, o lado bom. O lado bom. Eu sempre digo, a Bíblia, você pode usar. A gente às vezes é muito, sabe? Não, a Bíblia, você pode usar ela, você tem que usar ela assim, cara. Você pode usar ela da forma como você acha melhor. Eu prefiro usar para o meu bem. E eu já vivi os dois lados. Já vivi um lado que parecia ser um lado bom, mas a única coisa que isso trazia para mim era, com 13, 14 anos de idade, ter medo de Deus. Ter medo de ser destruído, de ser isso, de ser aquilo. Então, se você apreciar a Bíblia, escolha realmente o que você quer acreditar relacionado a ela. Esse versículo aqui, aí, isso, lógico, eu estou te falando, né? Pode ter uma diferença na sua vida por completo. Aqui eu estou falando especificamente na questão financeira, que é o que eu mais falo aqui para você. Se você repetir esse salmo constantemente, ele entrar na sua mente, nunca mais vai te faltar nada. Faz sentido isso? Faz sentido isso para você? Coloca aqui nos comentários. Se não fizer sentido, coloca também. Se fizer sentido, dá like. Se não fizer sentido, dá dislike. Não seja morno, né? É uma coisa que está na Bíblia também. Seja frio ou quente. Fala concordo ou não concordo. Não seja um mais ou menos. Se fez sentido, dá um like. Se não, dá um dislike. Deixa um comentário aqui também. Sobre essa questão de como a sua mente cria a sua realidade, só lembrando que a partir do dia 13 de julho eu vou fazer uma série de lives aqui no YouTube, assim, com um conteúdo que eu nunca passei antes de uma forma intensa, de uma forma mostrando por A mais B, o passo a passo de tudo isso que eu converso aqui com você em vídeos de 5 minutos, de 8 minutos, que não dá para aprofundar muito, mas eu vou me aprofundar nisso com você. Então, se prepare. Para na semana 13 de julho, você vai receber uma coisa aqui, um tipo de conteúdo incrível, tá? Já vai se preparando para isso. Então, se fez sentido aqui, dá um like, deixa um comentário também. Quero muito saber o que você está pensando sobre esse assunto. É isso, forte abraço, até o próximo vídeo.